que gosta de Neto LX, joga a mãozinha pra cima e faz o ar aí. Que delícia. Eu sou o forte mais gostoso do Brasil. Vamos usar ItaPedro. Depois de 2 anos sem festa.
faz. E aí, a festa de São Pedro? Uma festa maravilhosa, né? O projeto deu certo. Primeiro São Pedro do Brasil, o maior do sul da Bahia. Hoje nós temos aqui mais de 50 mil pessoas. Que fizeram a receita de um diário, mais de 2 milhões, mais de 1.000 empregos diretos. Então, pra gente, é muito importante essa realização que você fez, com o apoio da Câmara, de todos os secretariados. Daí a festa entregue hoje. Thank you.
já pode dar seu coração. Dia já que eu vou ensinar o Paraná.